Vem chegando o lançamento da Sua Vida Colinas de Araçariguama, esse empreendimento fantástico, pertinho de São Paulo. E olha o verde, a natureza que você vai ter aqui, a tranquilidade e segurança. São apartamentos de 2 dormitórios com varanda gourmet. Mas tem opções duplex com 77 metros quadrados, garden com 71 e 72 metros quadrados, cobertura com 150 metros quadrados, área de lazer com mais de 9 mil metros quadrados, com piscina, sauna com descanso, salão de jogos, brinquedoteca, quadra recreativa, espaço gourmet e muito mais. E esse lançamento cabe no seu bolso, não é verdade, Soliane? É isso daí. A partir de R$164.900, use o seu FGTS, final de semana, evento de Páscoa aqui no plantão. E olha a localização. A 12 minutinhos do Outlet Catarina, 9 minutos do aeroporto e também a 28 minutinhos aqui de Alphaville. E a 40 minutos de São Paulo, dá pra trabalhar em São Paulo e morar aqui. Anote, o endereço é fácil chegar. Na saída 51 da Castelo Branco, a 600 metros, já tem a saída e chega aqui no condomínio, na estrada Imperial 1300. Põe lá no Waze, Colina de Araçariguama, é imperdível, vale a pena você conhecer. Certo, Soliane? Vem pra cá. Aqui é o lugar certo.